Gente, em tempos de crise é quando devemos prestar mais atenção às nossas finanças. Nós temos que saber economizar e investir com inteligência, não é isso? E a máquina do PagSeguro, ela é conveniada com a Natura e me ajudou muito a limitar as notas. Apesar de que mesmo depois que eu comprei e adquiri a maquininha do PagSeguro, eu ainda continuo com a nota. Mas aí, no outro vídeo, eu falei para vocês que eu fazia nota. Mas eu não falei para vocês que as notas que eu fazia era na nota promissória. Essa nota aqui, ó. Essa nota, para quem não sabe, ela tem valor judicial, tá? Gente, eu também quero contar aqui para vocês que eu não sou contadora, tá? Eu não tenho nenhuma formação de faculdade, mas tudo que eu vou falar aqui para vocês é pura experiência mesmo, porque já aconteceu comigo, eu já recebi nota na internet boa para ela funcionar. Então, depois que você pediu ela no site, eu vou ensinar para vocês, também vou ensinar como que vocês vão preencher a nota promissória. E aí, ela chegou 12 dias para chegar, a minha demorou 12 dias, eu comprei da minha página da Natura, tá? Ela não tem mensalidade, mas ela tem uma taxinha, se for de débito, é 2,99, e esse valor é cobrado só se você passou o cartão. Você fez uma venda, passou o cartão, ela cobra. Se você não passou venda nenhuma, você não vai pagar nada, tá? E aí, gente, eu quero contar para vocês que eu também tinha uma maquininha que era do Sicredi, que da minha conta, né, no banco, eu adquiri uma maquininha dessa, mas a mensalidade, além da mensalidade, tinha as taxas e ficava impossível. Tinha mês que eu não passava nenhuma venda, né? A consultora sabe do que eu estou falando. Tem mês que a gente vende bastante, mas tem mês que a gente vende muito pouco. E aí, no mês que você não vende, você acaba ficando tendo uma despesa sem você ter nenhum lucro. E essa maquininha aqui, pra mim, eu vou contar pra vocês, que pra mim ela foi ótima, foi muito bom. Eu vou passar aqui. Então, pessoal, aqui eu tenho a nota, né? A nota promissória. E aí é assim, se você tem R$150 para receber e você quer dividir para o cliente em 3 vezes, você vai fazer 3 notas, tá? Não vai fazer uma nota, não fique com preguiça, faça as 3 notas, porque, por exemplo, se o seu cliente pagou 2 vezes de 50, R$100, e a última ele não quiser pagar, não tem como você protestar. Então, a gente não quer isso, né? É, aqui o vencimento já tá bem fácil, que é só você preencher. Aqui, vencimento, você põe pro dia 20 de outubro, 30 dias para frente, de 2016. Aqui você enumera ela, né? A primeira nota, o valor, R$50. E aí, no dia, aí aqui você escreve por extenso, no dia 20 de outubro de 2016, pagarei por essa única via de nota promissória. Ah, no caso eu que vou receber, então coloco o meu nome. Faz bem bonitinho, gente, sem nenhum erro. Se tiver erro, vocês tira, rasga e faz outra de novo. Eva Maria Fernandes da Silva. CPF, põe a nota, ou a sua ordem aqui, põe por extensa também, R$50. Aqui, gente, que é o importante. Local de pagamento, aonde vai pagar, né? Você põe a cidade, a Alto Boa Vista, data da emissão. Se hoje é 20 de setembro, você coloca a data de hoje, 2016, coloca tudo certinho por extenso. Nome do emitente, gente, isso aqui é muito importante. Você pega o CPF da pessoa, através do CPF, você não vai perguntar para a pessoa o nome ou o CPF, você vai pegar o CPF e colocar aqui o nome fulano de tal, tudo certinho, nome, sobrenome, CPF, você vai pôr aqui também, tudo certinho. E o endereço. O endereço da pessoa, você escreve aqui, o endereço, rua, tudo certinho. Pega o nome, o número do telefone da pessoa, tá, gente? Não hesita, porque a pessoa que tá comprando na nota, ela já está sujeita a isso mesmo. O número de telefone, pergunta se a pessoa tem um novo endereço. E aí você pede pra pessoa assinar aqui, a assinatura do cliente. Aqui atrás tem a avalista. Às vezes, aquela pessoa que você não conhece ainda, você pega e pede aquela pessoa para assinar aqui no avalista, pega o CPF. Outra coisa muito importante, nas costas aqui da nota, eu costumo colocar o que a pessoa comprou,
Item por item. Por exemplo, se foi um hidratante, uma caixa de sabonete, coloca o valor tudo certinho e aí você põe o valor. Então, essa aqui é a primeira nota. Na segunda nota, o que que vocês vão fazer? Essa aqui é a segunda nota. Então, você coloca número 2. 16, coloca tudo de novo. Se aquela vai vencer dia 10 de outubro, essa, dia 20 de outubro, aqui você vai colocar dia 20 de novembro de 2016. Aí você coloca R$50, tá? Sem brecha para ser alterada. Não deixa rasura, gente. Isso é muito importante, porque no dia que o cliente vir pagar, ele pode não lembrar que você fez uma rasura na nota e pode querer arrumar confusão. Aqui você põe o dia também por extenso, tudo certinho, igual eu fiz na outra. Pagarei, o seu nome e o seu CPF, tá? A ordem, tudo por extenso, o nome de onde a pessoa vai pagar, o nome do emitente, tudo certinho, como eu expliquei. E aí, de novo, vocês colocam aqui o que a pessoa comprou e o valor, às vezes, que foi dividido, especificando. Na outra nota, você vai colocar número 3, já que foi em 3 parcelas. Aí a pessoa vai saber que essa é a terceira parcela dele. Aí, outubro, novembro, essa aqui vai ser dezembro. 20 de dezembro de 2016. Tá, gente? Aqui você já sabe como que faz, por extenso, como expliquei na primeira. E do mesmo jeito, nas costas, de novo. Gente, isso aqui é muito importante. Vocês não podem ficar com preguiça de anotar. Anota item por item. Uma caixa de sabonete, um hidratante, um shampoo. O que a pessoa comprou, vocês põem atrás, tudo por extenso. Põe a pessoa para assinar de novo, número de telefone. Em todas as notas, você põe número de telefone e tudo. Porque quando a pessoa pagar a primeira, você vai ficar sem o contato daquela pessoa. Tudo certinho, gente? Eu acho que está bem explicadinho. Então, pessoal, vocês vão entrar aqui, tá? No site da consultoria. E aí vai pedir seu código e senha. E aí já abriu. Então, vocês vão vir aqui, ó. Lá embaixo tem você, underline, conecta, arroba. Você vai clicar aqui. É o jeito mais fácil que eu tenho para ensinar para vocês. Aí, olha só, aqui já tem o link. Chegou você com um trio de soluções que vão facilitar seu dia a dia, transformar sua relação com a Natura e seus clientes. Essa mais opções de pagamento. Aqui está tudo explicando aqui, ó. Aí tem as duas, a moderninha e a do PagSeguro. Em parceria com o PagSeguro, a Natura disponibiliza o leitor de cartão. Com ele, você pode receber pagamentos em débito e crédito, de forma rápida e segura, com a ajuda do celular ou tablet. Aí tem vídeos, você vem compre agora. São as duas maquininhas, gente. Essa aqui, ó. É a que eu tenho experiência, que eu uso, eu gosto demais, eu acho boa. Ela não tem mensalidade, só tem uma taxinha, igual eu falei para vocês. Essa aqui eu não tenho experiência, mas eu acho que ela é muito boa também. Aí vocês vão, ó, conheça as opções disponíveis do leitor de cartão, de crédito e débito, aproveite para comprar já o seu. E lembre-se de baixar o aplicativo PagNatura para vender com as melhores taxas exclusivas para você. 12 vezes no cartão ou à vista. Eu vou ver se eu... Como eu já fiz, eu não sei se eu consigo colocar... Mas eu vou aqui, compre agora, só para mostrar aqui para vocês. Eu acho que não vai dar certo, porque eu já comprei uma, então acho que não vai abrir para mim comprar outra. Viu? Não abriu para mim comprar outra. Mas aí, aqui, vocês já podem ver, ó, tem um telefone. Vocês vão acessar aqui no Pag... Deixa eu ver... Porque na minha página, aqui já comprei uma, então não vai estar, mas é só você, é muito fácil. Você só vai entrar, gestão de pagamento, você já tem um leitor do PagSeguro. Então, no caso da pessoa que já tem um leitor de PagSeguro, ela pode só se cadastrar, né? Baixar o aplicativo e usar a maquininha. Então, é isso. Olha, pessoal, essa aqui não precisa de Wi-Fi, não precisa de celular. Você vai passar o cartão diretamente nela. Essa aqui, que é a da minha, essa aqui precisa, tá? Então, é isso. Vamos lá, então, para a nota promissória.
Então é isso, gente. Sobre a maquininha, né? Sobre a nota promissória. Em tempos de crise é quando devemos prestar mais atenção nas finanças, saber economizar, investir com inteligência. A máquina do PagSeguro, conveniada com a Natura, me ajudou muito, muito mesmo. E em outro vídeo que eu gravei, que eu falei que não tem como, né, gente? Mesmo tendo a máquina do PagSeguro, que é conveniada com a Natura, mesmo assim, a gente depende, a gente precisa da nota promissória, porque tem gente ainda que ainda continua ainda sem cartão e sem jeito, e é pessoas boas muitas vezes, mas aí a gente ainda acaba muitas vezes caindo na mão de algum caloteiro. E a nota promissória, ela é um título cambiário em que o devedor, ele assume a obrigação de pagar o valor do título. Eu falo por experiência, que se a nota não for paga no dia do vencimento, ela pode ser protestada. Mas também, né, gente, a gente não vai de imediato, no dia mesmo ou no próximo dia que venceu, a gente vai levar no fórum. Mas é preciso, né, gente? Se for preciso, a gente sabe que a nota promissória, ela tem um valor legal e ela precisa ser executada se por um acaso for preciso. Mas antes mesmo de ser executada, no caso de precisar, nós precisamos ir lá, ligar ou então cobrar. Mas essa cobrança, ela precisa ser cobrada corretamente, porque uma simples cobrança pode gerar um transtorno muito grande na nossa vida. Infelizmente, nós temos uma lei que pode premiar o devedor, que é o Código de Defesa do Consumidor. Por esse motivo e também pela ética profissional, não podemos sair por aí revelando o motivo de nossa cobrança, né, gente? Por exemplo, se a gente vai ligar na casa de uma pessoa, de um cliente que está devendo pra gente, qualquer pessoa que receber a ligação, a gente falar, eu tô ligando pra fulano porque fulano tá me devendo. Não, de jeito nenhum. Nós precisamos falar diretamente com aquela pessoa. E uma coisa muito importante, gente, uma coisa bem importante mesmo, que quando a gente liga para uma pessoa que muitas vezes ela tem muita resistência para pagar, às vezes não deu certo de pagar aquela nota, a gente dá um tempinho no telefone, espera aquela pessoa explicar o motivo, ou às vezes se você já de cara você quiser parcelar, às vezes a dívida for muito alta,